matar no lugar. Vamos passar o mapa, pai, pra ver se tem que também agilizar isso. Salve galera que assiste o nosso canal, tudo bem com vocês? Estamos indo para mais uma pescaria, pescaria da lagosta. Então já peço a companhia de vocês, já deixa aquele like. Vamos já arriar a linha. Quem é que vai arriar a linha aqui, mano? O mestre Danilo vai arriar a linha aqui, ó. Então é isso aí, tá aqui eu. Pra quem não me conhece, sou o Darlan. Tá o David. O mestre Danilo. E o Capitão Noé. Então já deixa aquele like. E bora lá. Pescaria da Lagosta Artesanal. Assim que acontece a pescaria artesanal da lagosta, galera. Esses aí são os corvos. Já puxamos 5, 3, 4, 5. São aproximadamente umas 50 e pouco. E já chega aí o lagosta para mostrar aí para vocês, galera. Aí galera, pescaria da lagosta. Primeirona aqui, ó. Primeira lagosta,
filhote de olhão, ó. Em alguns lugares chamam de olho de cão, outros de olhão e outros de olho de boi, ó. Esses peixinhos são muito bons no frito, galera. Aí, galera, duas ariacó e bastante baiacu vaquinha, galera. Quando entra esses baiacu vaquinha no material, não entra lagosta, galera, porque eles comem a lagosta. A lagosta fica com medo e não entra no material. Mas é isso aí, nós vamos puxar outra fileira ainda. Esse aqui é o canguito, galera. Tá vindo alguns nos covos. Mostrando aqui com mais detalhe, ó. Aqui é o canguito. Como eu falei, muito peixe vaquinha. Aí, ó. Aqui são os devoradores de lagosta, galera. E todo o povo tá vindo vaquinha, galera. Baiacu vaquinha. Lagosta que é bom. Nada ainda. Só aquelas duas. Aí, pessoal. Que peixinho interessante esse aqui, ó. Que peixinho interessante, ó. Aqui nós chamamos aqui por cangulo velho. Cangulo velho, ó. Aí, pessoal. Opa. Açoia, galera. Também conhecido como peixe linguado. Aí, galera, estamos arriando o material de volta em outro local. Corremos aí uns 2 quilômetros aí de distância da onde nós estava. E é assim, galera, muita vaquinha hoje, muita vaquinha, fazendo com que os lagostos não entrassem nos covos. Mas é assim, galera, assim é a pescaria. Depois eu vou mostrar aí a quantidade de vaquinha que fez. Aí, galera, como eu falei, olha o tanto de vaquinha, ó. Já encheu um balde aqui, ainda tem mais ali, ó. Vou colocar aí no saco aí. Vamos terminar de arriar aqui, vamos partir pra casa. Aí, pessoal, primeira vez não botar uma moreia aí de um pirão, ó. Pirão de moreia na primeira vez aí no canal, vou botar aquele pirão, ó. Essa moreia aqui nós pegamos no covo de lagosta. E vamos ver como é que vai ficar aí, ó. Top de verdade. Valeu. Interessante esse, não entendeu? Ah, é o que, um olhão? Tá na barriga da mulher. Era um aniquim, mano. É? É um peixe aniquim. Ah,
Aí que só peixe tava na barriga da moreia. Porque ele tá, ele é novo, ele achar que colocar pensando um pouco, né, nas espinhas. Olha. Só tu olhando dessa coragem. Comeu um peixe aniquinho. Qual foi os temperos que você colocou lá, velho? Na panela? Tem algum tempero? Colorau. Top, ó. Isso aqui é a moreia, galera. Peixe muito saboroso. E aí, tá servido, galera? Olha só, opa. Bastante cuidado aqui que nós estamos no mar, galera. Pode vir um mar aí, bater. Aí, ó. Saboroso, galera. É um peixe com sabor bem diferente mesmo. Aí, ó. A textura da carne é bem macia. Muito bom, muito bom. Aí, ó. Até a pele. É o couro do peixe, ó, a pele, ó. Então é isso, galera, eu vou finalizar por aqui o vídeo, espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar o like, compartilhar aí, não esquece, se inscreve aí, ativa o sininho da notificação, para assistir aí e acompanhar o nosso próximo vídeo, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.